Lossac consegue registrar em foto alguns de seus irmãos que visitam a Terra em forma de gases. Preste atenção nestes retratos feitos com uma máquina fotográfica comum. O primeiro homem à esquerda do vídeo é Paul Lossac. Quando a foto foi tirada, ele estava sozinho. Mas, ao ser revelada, mais duas silhuetas aparecem. Em primeiro plano, surge um ET com as feições ainda em formação. Agora, note o vulto que aparece atrás dele. Dá para perceber, pelos cabelos longos, que se trata de uma mulher. E, segundo Lossac, é uma fêmea ET. Ela parece se esconder com medo de alguma coisa. Aqui veja com atenção. Um extraterrestre está se materializando, envolto por uma espécie de névoa, de gás. Segundo Lossac, este é o preciso instante em que o ET está chegando do espaço. O momento exato em que o alienígena chega à Terra. Nesta outra foto, um estranho círculo de luz começa a se materializar ao redor de Lossac. Seriam forças cósmicas orientando o homem que confessa ser um extraterrestre? Você vai ver agora a mais impressionante desta sequência de fotos. Ao fundo, Paul Lossac. Mas, bem próximo à lente, surge o rosto de um extraterrestre em close, olhando para o fotógrafo. Se você prestar mais atenção ainda, poderá ver o rosto de um ser, bem menor, à direita do primeiro. Pode ser uma criança ET. Mas o mais importante Lossac vai dizer agora. Ele acaba de receber uma impressionante mensagem de seus irmãos extraterrestres. É uma grave advertência aos homens da Terra. Preste atenção. Enquanto essa raça humana está aqui brincando de bombas atômicas e brincando de bombas de hidrogênio, eles se esquecem que toda a ionosfera da Terra é composta de íons livres de hidrogênio. E quando eles mandam uma bomba atômica para a atmosfera e detonam essa bomba, eles estão correndo o risco de repente, eles deflagrarem todo um processo de reação em cadeia na atmosfera terrestre e ela explodir de uma vez só. O senhor está se referindo a essa última explosão atômica que a Índia fez, por exemplo? Exatamente. Então, o que é que acontece? O que acontece é que isso vai afetar não somente o planeta Terra. É como se fosse uma mesa de sinuca, onde você joga uma bola e todas as outras começam a ser recocheteadas. Então, o planeta deles está correndo riscos agora. E eles vão intervir por isso. Quais são os principais valores do seu planeta? Integridade, honestidade e altruísmo. Quando é que a Terra conseguirá esses valores? Eu tenho a impressão que quando ela sofrer um abalo muito grande que está perto, porque já está vindo para chocar-se com a Terra um asteroide, ele vai cair em Porto Rico. Nós fizemos muito, não só nós, de Epsilon Eridani, mas de outros planetas, tentamos desviar a rota desse asteroide e foi impossível. Os governos já sabem disso, ele vai bater em cima de Porto Rico e vai produzir grandes maremotos. Isso vai afetar todo o orbe terrestre. Vocês vão ter surpresas muito grandes ainda esse ano.